você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, vamos para mais um vlog. Comecei esse vlog, fiz meu devocional, o Senhor me trazia o versículo Romanos 15:13, que o Senhor, peraí, eu escrevi na minha agenda, que o Deus da esperança os encha de toda alegria e paz por sua confiança nele, para que vocês transbordem de esperança pelo poder do Espírito Santo. Romanos 15:13. Esse foi o versículo que Deus me trazia hoje, nesse dia. Peraí, vou fechar aqui a porta. Ai, Jesus. Eu fiz o devocional, tava assistindo um vlog da Grace. A Grace Brígido, gosto muito dela, da Alice, do esposo, que sempre aparece nos vlogs. É uma mulher inspiradora. Se você não conhece o canal da Grace, já te convido a ir lá conhecer. É uma bênção. E fui fazer o café, né? Eu tinha que editar um vlog. Ah, hoje eu tô usando esse creme, ó. É o Dona Scala. Faço aquele mesmo sistema do outro vlog. Quando for no final do vlog, eu mostro o cabelo, como é que o cabelo ficou com ele. E, amiga, eu terminei meu devocional e fui fazer o café antes de arrumar meu cabelo, né? Quando fui fazer o café, o gás não ligou. Aí eu pedi pro Isaías vir ligar, né? Que ele tava sempre desligando na negocinho que ele fez. Que era um modo de segurança, né? E quando ele ligou, o gás não saiu, não tinha gás. Aí ele, carinho, eu acho que o gás acabou. Mas fazem 2 dias que a gente comprou o gás. 2 dias. E o Isaías foi lá embaixo, bem depressa. Quando chegou lá embaixo, realmente o gás estava acabado. Ou seja, o gás saiu todinho. Acreditamos que seja a tubulação do apartamento, né? Que deixou o gás vazando, porque Isaías comprou o cano novo, comprou tudo novo para fazer esse negócio, né? A gente mostrou nos outros vlogs que foi necessário. O condomínio mandou todos os moradores fazerem isso, colocar o gás lá embaixo, por segurança, e a gente fez para obedecer, né, a ordem, e tivemos aí um grande livramento, né? Que a gente ficou exalando esse gás por 2 dias, o gás vazando, e a gente tava sentindo uma catinga do gás, mas nós não imaginávamos que era o nosso gás, não dava pra saber que era o nosso gás, porque tava tudo, nos nossos olhos tava tudo certo, mas no oculto tava vazando o gás. E ali o Zé ficou muito nervoso, ficou assustado, né, pela situação. Meu Deus, como é que a gente comprou o gás, tá com 2 dias, o gás vazou todo, o gás tá vazio, zerado, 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 zerado. Aí o que vai acontecer? A gente teve que usar o dinheiro que a gente tinha pra comprar algumas compras nessa semana. E compramos outro gás. Foram aí 2 gás em menos de uma semana. Quanta luta, né? Quanta prova. É incrível que Deus, ele nos consola, ele nos dá esperança. Eu tinha falado pra você no outro vlog que até a palavra-chave foi esperança. E hoje pela manhã o Senhor já me trazia para essa palavra, que Ele nos daria paz. Que Ele nos daria paz e alegria. E que nós nos segurássemos na esperança que há nele. Porque se eu não tivesse lido essa palavra, talvez eu tivesse me desesperado também. Mas como eu estava alicerçada na palavra de hoje cedo, que eu tinha lido a Bíblia, que eu tinha recebido, né, o refrigério pela manhã, quando eu vi aquela situação, eu só conseguia glorificar o Senhor, eu só consigo glorificar o Senhor. Eu não vejo o transtorno, não vejo o prejuízo de 2 gás. Eu vejo o livramento que Deus nos deu nesses 2 dias, que a gente poderia ter acontecido um acidente, a nossa casa poderia ter explodido. Já aconteceu casos do gás vazar e acontecer uma explosão, e o Senhor nos deu esse grande livramento. A gente não sai de casa, a gente tá o tempo todo dentro de casa. A gente poderia ter morrido dormindo. Como é que o gás ficou vazando 2 dias e a gente tá aqui pra contar a história? Deus que cuida de nós e nos dá livramento. Eu só sei agradecer. Deus tem me dado assim, o que eu peço a Deus, sabe, amiga, na minha vida, é equilíbrio.
Porque eu conheço meu emocional, eu sou uma pessoa muito emotiva. Eu sou uma pessoa que chora até propaganda de margarina. E nos últimos tempos, eu não, eu sei que se eu começar a chorar, eu vou abalar o meu esposo. Porque, assim, a mulher, né, eu vejo que quando eu não tô bem, ele não tá bem. E quando eu tô bem, ele tá tranquilo, porque ele vê que eu tô bem. Então, o que eu peço ao Senhor todos os dias é que me dê equilíbrio emocional. Eu tenho pedido, Senhor, guarda a minha alma, guarda as minhas emoções. Não adianta eu chorar agora, eu preciso ter equilíbrio. Porque se fosse um dia de hoje, eu, Karine, eu estaria chorando. Pelo livramento, sabe? De eu lembrar que os meus filhos dormiram 2 dias e o gás vazando. E tá todo mundo bem. Sabe? Eu olho assim. Sabe Deus te proteger de uma forma e ele te mostrar, olha, eu tô protegendo vocês. Eu tô guardando a tua casa. O gás pode acabar, o gás pode esvairar, pode acabar todinho. Mas a tua casa eu vou guardar. Porque o gás é um objeto, é uma coisa que a gente compra e tem de novo. Mas a vida é mais importante, sabe? Então eu começo esse vlog hoje com você falando sobre a vida. A vida, ela vale muito mais. As coisas, elas passam. E a nossa vida é o que nós temos de mais precioso. Então, entregue a tua vida para Jesus, amiga. Porque não tem nada melhor do que a gente viver o cuidado de Deus. Ele nos livrará do laço do passarinheiro, da peste perniciosa. Praga nenhuma chegará à nossa casa, porque o Senhor nos guarda. Essa é a certeza que eu tenho nesse dia. Deus tem nos guardado do mal, nos livrado do mal. E eu sou grata ao Senhor pelo livramento que Ele nos deu. Que livramento tremendo, sabe? Graças a Deus a gente tinha esse dinheiro e as compras, Deus proverá. Mas o gás, a gente já pediu o gás, vou já fazer o café. E esse dia é um dia de grande livramento. Dou glória ao Senhor, porque o Senhor nos deu esse livramento. É, ontem eu comentei com você que eu não estava bem, né? Aconteceu uma coisa que eu vou contar para você depois, vou separar um momento para conversar. Mas não vai ser agora. Hoje nós vamos só glorificar o Senhor, tá bom? Eu vou agora fazer o café. O Isaías chegou, ele foi comprar um cano para colocar o gás aqui em cima de novo. E depois eu volto aqui, tá bom? Para finalizar o vlog, é outro dia. Eu já dormi e acordei, graças a Deus. Ô noite, viu, amiga? Meu Deus, uma espinha. Ô noite, Jesus. Ontem já era tarde, depois que a gente gravou o último vídeo e surgiu a notícia, né, que o irmão Lázaro faleceu. Meu Deus, fiquei muito triste, muito triste. Ai, Jesus, já contei em outro vlog o quanto o irmão Lázaro foi importante na minha convenção, né? É, quando eu falo convenção é conhecer Jesus. Eu nasci numa família cristã. A minha infância foi toda dentro da igreja, mas na minha adolescência eu, mesmo dentro da igreja, eu me afastei de Deus. E já tinha casado com Isaías, estava grávida do Berg, e eu estava muito triste porque não tinha sido da maneira correta, né, do jeito certo. E eu me sentia muito culpada, daquela situação, do rumo que minha vida tinha tomado. Eu era muito nova, muito imatura, tinha só 16 anos. E eu lembro que um dia o meu tio Neto, ele chegou lá em casa, na casa da minha mãe, com o DVD do Lázaro. Acho que foi o primeiro DVD do Lázaro.
E começou a tocar aquele DVD ali. E eu tava grávida, com barrigão no bag. E começou a tocar aquela música. Por que me resgatou? Por que me trouxe aqui? Por que me queres tu, Deus, tanto assim? Se contra o céu pequei e contra ti também, minha vida eu destruí, como errei. Por que me queres tanto assim? Aí ia dizer a parte, né, que Deus fala: Filho, eu quero tanto enxugar teu pranto, te fazer ser meu. Filho, eu quero ser teu Deus. E esse louvor eu chorava que eu ficava com dor na barriga de tanto que eu chorava. Chorava muito, muito, muito. Era ouvindo, aí chegava naquela parte assim: Eu quero te envolver nos meus mistérios, no manto da minha glória. Eu vou desenrolar o rolo santo, mudar a tua história. Eu vou fazer de ti vaso de honra. Eu vou envergonhar os que te zombam. Vou te dar vitória. E eu pensava, como é que Deus vai fazer isso na minha vida? Ninguém acredita em mim. Todo mundo ri da minha cara. Como é que Deus vai mudar a minha história? Como é que isso vai acontecer? E hoje eu vejo que Deus fez, sabe? Hoje eu vejo que Deus me deu uma família. Hoje eu vejo o meu bebê, que naquela época estava na minha barriga, com 12 anos. Eu vejo meu casamento alicerçado na rocha. Eu vejo aquilo que Deus tem feito na nossa casa, os milagres que ele tem realizado. E eu vejo esse canal, você aqui comigo, de tão longe. Onde eu estava conversando com a amiga Geralda, ela mora em Minas Gerais. Não, ela mora em Goiás, perto de Brasília. É uma das amigas, né, que mora muito longe. A Geralda é uma amiga que se tornou uma irmã. É uma senhora. É coisa que só Deus faz por nós. A amiga Geralda é uma senhora. E a gente conversa como se ela fosse, assim, uma amiga, sabe? Assim, minha amiga. E a gente ri, a gente conta história. E ela me conta a história da vida dela. Eu lembro que um dia ela disse pra mim assim: Carinho, pare de chorar. A vida é muito curta pra gente ficar chorando. E depois daquele dia, o meu choro foi diferente. Eu parei de chorar de tristeza, porque eu entendi que a vida é muito curta pra gente chorar de tristeza. Esse meu choro aqui é de gratidão. Eu voltei pra mostrar o cabelo. Comecei a falar do irmão Lázaro. E é impossível não me emocionar lembrando daquilo que o Senhor tem feito na nossa vida. O irmão Lázaro descansou no Senhor. Ele tá hoje com Deus, muito melhor do que nós, né? Que ainda estamos aqui nessa terra vivendo a dispensação do Senhor. Ele já está com o Senhor. Mas é difícil, né, a gente se despedir, a gente saber que aquela pessoa não vai mais estar aqui pra gente ouvir a voz dela. Ou talvez dar até um abraço, né? Eu lembro quando a Fabiana Anastácio faleceu. A Fabiana Anastácio é uma outra cantora e ela marcou muito minha vida com o testemunho dela. E eu fiquei tão triste porque eu tinha a esperança que um dia eu ia abraçar ela. Aí o Senhor me alegrou e disse: Não, um dia tu vai abraçar ela lá no céu, permanece sendo fiel. E eu creio que um dia eu ainda vou poder abraçar a Fabiana e o Lázaro, não Lázaro. É difícil, né, ficar aqui, mas Deus está com a gente e a gente vai vencer essa luta. Vamos permanecer fiéis e nos encontraremos no céu de glória com aqueles que nós já nos despedimos nessa terra.
Estamos aqui de passagem, né, amiga? O Isaías foi no centro, foi na loja que ele trabalha. O patrão dele chamou ele para limpar lá, para organizar a loja. Ele é muito organizado, você já sabe, né? Então ele foi hoje lá. É, ontem eu não gravei muito o nosso dia. O rapaz colocou o gás, o Isaías ajeitou a tubulação aqui para cima mesmo, com segurança, botou um cabo de aço. É, trouxemos o gás para cima porque percebemos que a tubulação não tá prestando, né? Nosso gás acabou em 2 dias, então a gente tem agora que permanecer aqui em cima mesmo. Conversamos com o síndico e ele já sabe, né? Tá ciente. E o estado do creme, né, no meu cabelo, que foi o que me fez voltar aqui, mas Deus tem seu modo de agir. É, olha só a diferença daquele outro creme, né? Aquele outro creme, o cabelo ficou mais descido. Você lembra? Acho que eu vou botar aqui um vídeo, uma foto do efeito do outro creme, né? Que era o vermelhinho. Esse aqui foi o rosa, eu mostrei no início do vlog. E ele dá um efeito engraçado, que a foto do rosa é a foto de uma mulher com cabelo mais puxado para baixo. E a foto do vermelho é a mulher com cabelo igual ao meu. Vou até pegar pra tu ver, peraí. Peraí, que aí eu mostro isso. Ó. Esse aqui é o que o meu cabelo fica mais descido, mais molinho. E parece, tá vendo? Ó. Interessante, né? E esse aqui, que é o que eu usei nesse efeito aqui, olha só a imagem. E meu cabelo não ficou descido. Meu cabelo fica solto nesse e fica mais definido com esse. Então, esse aqui vai te dar. Deu pra mim, né? Pode ser que dê pra você definição. Ó, o cabelo fica bem definido. Os cachos ficam. Ó, os cachos, ó. Ficam bem definidos. Então, se você gosta do cabelo mais arrupiado, mais definido, esse aqui pode ser que dê certo. Mas vai que dá. Vai que esse dá definição. Não sei, né? E eu foi um sacrifício manter esse cabelo assim. Onde eu fui, eu tomei banho, né, pra a noite. E passei o creme de novo pra poder hoje finalizar esse vlog, né? Porque eu tinha começado falando do creme. Tinha que mostrar o efeito final. E esse é o efeito final do Dona Scala. Esse aqui, tá bom? Fica assim meio avoado. Eu gosto dele. Gosto bastante. Mas, assim, dos dois, eu prefiro o efeito desse aqui, que deixa meu cabelo mais sedoso, sabe? Esse aqui deixa o cabelo mais duro. Sabe, deixa aquele cacho mais definido. É o que eu sinto, ele é mais pesado. Esse aqui deixa o cabelo mais leve, que foi o que eu mostrei no outro vlog. Se você não assistiu, é só voltar aí alguns vlogs, que eu vou até ajeitar a capa. Tem que colocar ele na capa. E esse aqui também na capa desse, tá bom? Ai, Jesus, vamos lá, né? Ainda nem tomei café, os meninos estão lá fora. É cedo ainda, acho que é 8 horas. A gente se vê nos próximos vlogs com boas notícias. Tenho algumas ideias aí pra Páscoa. Vamos fazer uma Páscoa especial em casa. Então se prepara que vai ter aí uma programação de Páscoa pra sua família. Que a gente vai fazer aqui em casa pra compartilhar com você. Bom dia, bom dia! Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor e cuida! Cuida! Vem apertar. Boia.